Instituto de Educação de Porto Alegre, Educação do Estado do Rio Grande do Sul. Quase 90 anos de uma história tão bonita que acolhe as crianças e educa desde a educação infantil à creche até a formação do ensino médio, formação de professores. E é preciso estar em pais, alunos, mães, educadoras, educadores na rua, aqui na frente do Instituto, pedindo a volta da sua sede própria, um prédio histórico que já tem projeto, que tem recursos no tempo do governo Tarso, que foi licitado e que não tem jeito de receber o restauro. E mais, a escola está toda dividida em vários espaços, sofrendo com assaltos, com vandalismo, com falta de estrutura. E agora o último golpe final do governo Sartori foi a mudança autoritária do seu regimento escolar, retirando a previsão de educação infantil, mudando contra a vontade dos alunos e alunas da comunidade escolar a avaliação na escola, a progressão no currículo, no itinerário educativo. E a gente, eu que sou da história da educação do município, da luta geral dos educadores, estou junto com eles e com elas, não é hoje, não é desde hoje, é desde muitos anos, brigando por esse instituto, brigando pela educação estadual. E como candidata a deputada estadual, quero fazer um mandato muito forte para recuperar a dignidade e a estrutura física da educação do Estado do Rio Grande do Sul. E estou com o Rosseto para governador por causa disso, porque ele fará isso. E com Haddad e Manuela para a presidência da República. É a luta da educação. A gente faz política fazendo a luta. A gente mostra na hora da eleição quem já fez e tem compromisso com a educação do Estado do Rio Grande do Sul. Então, viva o Instituto de Educação e a luta da comunidade escolar do IE.